constante tribulação. A vida de um cristão. Temos tantas lutas no dia a dia, pois a palavra do Senhor fala, basta cada dia o seu próprio mal. As lutas e tribulações é para que crescemos e vemos que o Senhor está no controle de tudo, de todos. O Senhor faz tudo perfeito, porque perfeito Ele é. Bem-aventurado todos aqueles, todos os misericordiosos, bem-aventurados todos os que amam a Deus de coração. O Senhor fala lá em Mateus capítulo 5.